Meninos e meninas, boa tarde. Eu sou a Anitta Hummel. Hoje eu vou ensinar vocês, nós terminar esse remate do mês. Vocês vai precisar do tecido próprio, vai bonito de fita. Vocês vai precisar de uma tesoura, vai precisar de uma agulha para passar a fita e vamos trabalhar com a fita verde, tá? Então vamos começar aqui. Ó. Aqui, nós pega aqui, ó, pega três pontos. Três pontos, mas é de dois em dois, viu? Seis conta, porque é cinco no meio, cinco no começo, cinco no meio, cinco no final. Que esse tecido meu aqui, ele tem 32 de comprimento, com 15 de largura. Agora, vocês viram aqui, ó, passa aqui de baixo, aqui, ó. Da florzinha. Nós estamos fazendo o acabamento, tá? Acabamento dele. Aqui vocês sobem aqui, ó. Pega de novo aqui, ó. Pega de três em três ou de dois, né? Para ficar mais fácil. Passa aqui, ó. Essa agulha minha aqui é a agulha 19. Ela é com ponta, mas tem sem ponta para vender, né? Aí aqui, ó. Pegou três. Três pontos. Vocês arrumam a fita para que a fita não passe enrolada. Que ela passar certinho aqui, ó, para vocês, para não dar problema. Agora que vocês descem, ó, passa aqui de novo debaixo da florzinha aqui, ó, e faz isso aqui. Agora que vocês sobem, dá uma viradinha nela assim, ó. Sobe aqui, pega de dois em dois para ficar mais prático para vocês, tá bom? E daí não tem problema. Se vocês gostaram do vídeo, dá um like pra mim, inscreve no meu canal, compartilha com amiga e amiga, disca lá no sininho para receber todas as notificações, faça seus comentários. Deus abençoe a todos. Um beijo no coração de cada um. Ó, sempre arrumando a fita para que ela não enrole. Ela não pode enrolar, tá? Ela tem que passar certo. Porque se ela enrolar, dá problema e tem que cortar para trás e desmanchar. Ó, e aqui, ó, nós vamos pro final. Finalizar ele. Depois nós vai fazer a outra parte. Aqui nós já terminou isso aqui. Agora, ó, terminou. Então, vamos começar a outra parte aqui, ó. A fita já tá aqui no jeito. E a fita verde de novo, ó. E nós passa aqui. Passa aqui, ó. Tá dando pra ver aí, né? Começo tá muito longe. Começo. Passa aqui, ó. Aí pega. Passa de dois em dois pontos. Que daí não tem problema dele. Ele enroscar e estragar a fita também. Tá? Bom. Aí vem aqui de novo, ó. Pega nos dois pontos aqui. Ó, que é de dois em dois. E passa aqui, ó. Tá vendo? Aí agora aqui, vocês vão passar debaixo da florzinha aqui, ó. Dá pra ver, passa debaixo da florzinha. Arruma a fita. Passa debaixo, ó. Debaixo da florzinha ali, ela enrolou, mas ela desenrola. Aí vocês pegam, volta aqui, ó, fazer um nozinho, ó. Enfia a agulha aqui de baixo, ó.
E a aqui de baixo aqui, que as meninas tava tendo dificuldade de fazer esse nozinho. Mas esse nozinho é fácil, ó. Só segurar aqui, ó. Você passa de baixo, tem dois pontinhos. Não pode apertar muito, né? Não pode apertar muito. Agora vamos subir aqui de novo, ó. Pegar três pontos. Não pegar muito não, porque pega muito, daí dá trabalho para passar. Ó, que ela tem que passar desenrolada e na posição certa. Ela não pode passar enrolada. Você vira ela assim, ó. Dá uma viradinha nela. Aí você espaça aqui, ó. Ainda não ficou certo. Ficou enrolada. Ela não pode aí. Agora ficou certo, ó. Tá vendo? Vocês não podem deixar o nozinho muito apertado. Agora nós pega mais dois pontos aqui, ó. Tem que caminhar em cima da fita vermelha, tá? Pra vocês fazerem. Se vocês gostar do vídeo, dá um like pra mim. Inscreva no meu canal. Compartilha com amiga e amiga. Disca lá no sininho. Vai receber todas as notificações. Faça seus comentários. Deus abençoe a todos. Um beijo no coração de cada um. Agora vem aqui de novo, ó, debaixo da florzinha. E faz o nozinho. Não aperta o nozinho, tá? O nozinho tem que ficar. Não pode ficar muito frouxo. E nem também não pode ficar muito apertado. Aí, da vez, tem hora que ele enguiça, mas daí você arruma ela, aí ela passa, ó, que é pra tampar ali. Agora, você só pra cima de novo, pega, cima de novo, pega dois pontos. Arruma a fita. Aí, ó. Aí pega mais três pontos aqui na frente da florzinha. Na fita tem que passar reta, ela não pode passar enrolada. Aí você dá uma viradinha nela, que daí ela arruma. Ó. Aí você desce aqui embaixo de novo, ó. Vai fazer nozinho. Nozinho de novo. Aí agora você enfia a agulha. Traduz a agulha aqui, ó. Debaixo do pontinho. Ó, tá vendo? Passa ela ali. Aí segura a fita aqui, ó. Aí, ó. Ela passa certinho. Tá? Aí vem aqui de novo, ó. Pega dois pontos, arruma a fita, ó. Aí passa aqui, pega três pontos. Vocês desculpa se eu falei duas vezes pedindo like, viu? Mas tem que pedir, não paga nada, né? Se inscrever no canal, não paga nada. Vocês dão um like a hora que vocês tiverem um tempo, né? E aí, Deus abençoe vocês. Agora nós desce, ó. Passa debaixo da florzinha, ó. Passar debaixo da florzinha de novo. A gente pede muito, né? Agora nós vai virar, vamos passar de novo, ó. De bagulha de baixo, ó. Fica bem prestando atenção pra vocês aprenderem aí. O senhor, a senhora, os meninos, as meninas estão chegando aí, as iniciantes. Ó, tudo é para fazer o bordado. E as artesãs também, que se gostar do bordado, também pode fazer também. Vamos passar o bordado para frente. Porque se põe no vídeo para compartilhar, né? Põe no YouTube para compartilhar, então tem que todo mundo fazer. É bonito? Então, o que é bonito tem que ser mostrado, né?
As artesãs aí também faz uns bordados maravilhosos, bonito também, muito bonito, né? E o meu aqui vocês podem fazer aí no canal, o que vocês gostarem, que tiver aí, que for bordado, qualquer um aí, vocês pode bordar, que eu fico muito grata a todos vocês. Quero agradecer as meninas lá de Conceição de União da Vitória, a Maria Melo, que Deus abençoe muito, né? Um beijo no coração de cada um.